flocão de milho. Não, a gente vai ver um cuscuz. Então, para a gente fazer, a gente vai usar flocão de milho. A gente vai botar a chia. Agora tu vai botar a água. Agora eu vou mexer. A gente vai deixar de molho por 10 minutinhos. Já voltamos aí com você. Já passou uns 10 minutinhos. E agora a gente vai botar um pouco de orégano por cima. Agora a gente vai botar nosso cuscuz em uma tigela. Depois que a gente botou a metade na massa aqui nessa tigela, a gente vai pegar queijo e rechear. Agora a gente vai cobrir com a massa. Daí agora você ajeita bem ela. Agora, com a ajuda de um adulto, a gente vai pro micro-ondas por 2 minutinhos. Bora lá! Gente, nosso cuscuz já tá pronto. E agora a gente vai pegar uma faca. Uma faca não! E vai fazendo isso aqui. Vamos soltar ele e botar em um prato. Nicole, tá gravando? Vamos lá fazer nosso cuscuz. Meu! Deixa eu ver. Vamos provar, gente. Gente, muito bom essa receita. Maravilhosa. Muito boa, muito boa. Muito boa e muito fácil de fazer pro seu café da manhã, lanche da tarde, né? Então, galera, esse foi o vídeo. Se gostou, já deixe seu like, se inscreva no canal. Beijinhos, coração. Tchau, tchau. Até os próximos vídeos. Tchau, tchau.